Essa música é tão triste. Quer dizer, essa canção. Isso aqui, pessoal, pra quem não sabe, é o cano de aquário. É o mestre do... Deixa eu lembrar o nome dele aqui, o Cavaleiro do Gelo lá, o... Talvez o Seiya, o Shiryu... É o... Cavaleiro Cisne. Olha, ele não deixa fazer nada. Ah, lembrei, esse poder que o Cavaleiro de Pegasus está fazendo aqui me lembra muito aquele guerreiro do bonezinho lá do Fatal Fury. Ah, falha muito. Agora eu queria fazer. A namorada do Shiryu ali em cima. De vermelhinho lá. Se eu não me engano, esse é o Cavaleiro de Libra. Do cu.
acabou. Aqui na cachoeira ele vem atrás do Shiryu, se não me falha a memória. Na série dos Cavaleiros do Zodíaco. Consegue me pegar, hein, negão? Da casa de gêmeos. Saga. Eita, mandou pra outro mundo. Vou tentar fazer um especial, mas não consegui. Tá falhando um monte os controles. Nossa,
Esse carinha aqui é pelão. Não. Ele não dá chance. Ele é grandão, o chute dele alcança de quilômetros de distância. Olha esses machadinhos dele chatos aí. Não acredito, pessoal, é só ficar assim. Não tem outro jeito. Se ele conseguir pegar você, já era, mano. Você não consegue mais chegar mais perto dele. Até conseguir, você já apanhou bastante. Esse carinha é chato, pessoal. É chato, acreditem. Vão por mim, fazem do jeito que eu tô fazendo aqui. Senão vocês vão ter sérios problemas com ele. Ele é muito, mas muito apelão mesmo. Ele é, parece um subchefe ou coisa do tipo. Ah lá, ah, começou. Aí dá vários ataques, sequências. Não sei como ele faz isso, olha lá, é um apelão pra caramba. E você não tem nem defesa pra isso. Falhou, agora ferrou. Ai, ai, ai. Milagre. Ixi. Agora foi. Ah, não entendo, ele tenta defender e não consegue. Olha lá, ele pula, faz miséria. Daí fica essa porcaria dando pau aqui, aí começou a confusão com o corpo. Ah, magia que não sai. Isso é cansar a gente, viu? Sacanagem. Eu não entendo por que tu não defende esse golpe dele. A barrinha dele já tá sem ele, não consigo usar desse lado. Ah, não vai encher mesmo. Ah, não dá. Pô, depois de 3, 4 tentativas. Agora vai, ganhei. Nossa, primeira vez que eu ganhei dele assim. Bichinho chato. Mas esse cara não é um guerreiro, é um monstro. Meio complicado.
por causa da coloração. Vou pedir pra ficar aqui na frente. Encheu um negócio. Ah, oh, não. Peraí que eu vou ver pra essa história.
crescendo, depois no valor decrementar. Agora só ele perdeu energia. Deixando o quarto bate mesmo. Próximo. E vou fazendo isso aí, pessoal. Nem precisa de pouquinho em pouquinho, que é até melhor. Acho que não foi. Opa, já tá enchendo já. Estamos quase lá. Demora pra achar, hein? Praticamente já estamos perto. Esse de cima eu tenho certeza que não é. Vamos pegar ele teimoso. Até aqui, o verde não. Alguma coisa? Ó. Esse se mexe. Esse mexe. O que mais está se mexendo aqui? Todos esses aqui estão se mexendo. Pode apagar. Vendo? Todos que não se mexem, pessoal, podem apagar. Pronto. Se eu não me engano, acho que esses dois aqui, ó, 427. Vamos ver se é isso mesmo. Se for, quando nós travamos aqui, não vamos perder energia. É isso mesmo. Pronto, achamos o valor. Agora nós vamos aumentar para, se não me engano, é 900. Ah, pessoal, eu sei que o esquema é esse. Quando tá difícil, não tem jeito. Tem que apelar. Porque, ainda mais esses carinhas aqui, que é muito hiper, ultra, mega difícil, complicado, viu? Eu mesmo. Particularmente eu não tenho que ficar passando esses carinhas aqui não. Ah é? É mil, pessoal, desculpa. Fala que mil, ó. Ok. Pronto, a gente já toda a barrinha. Agora é só detonar. Antes de pensar em morrer aqui. A gente tem que derrotar ele, né? Nossa, eu não tenho que sair daqui no canto. Rapaz. Olha lá, ó. Isso, é quem mesmo queria subir, ó. E às vezes, pessoal, ele tira também, que é um especial, viu? Esse cara é sacana pra caramba. Aí você dá um especial assim, opa, vou ganhar. Aí o cara vai e dá um especial antes, quando você acerta, ele te acerta também. Olha lá, tirando o especial, meu. Caraca, só vai perder. Vai, gente, vou lá, ela. Thank you.
Ele passa pela rasteira. Tá com defeito essa rola, viu? Olha! Bom pessoal, esse aqui é o último guerreiro que eu vou batalhar, né? Já vão deixando o seu like aí, inscreva no canal, você que não é inscrito, você já é inscrito, não acionou o sininho, aciona o sininho para saber de mais novidades desse canal, ok? E até o próximo vídeo, ok pessoal? Vamos seguir logo de vocês. Cada guerreiro que vocês batalham tem que fazer o código tudo de novo. E o código de um não funciona no outro. Nossa, congelou. Espera aí um pouquinho, pessoal. Deixa eu destravar se não pode dar algum problema. Round 2. Fight! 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 Fight!
したな。É isso aí, pessoal. Até a próxima. Valeu.